After Morgause's unforeseen departure, a new bloodthirsty cult rose among the Picts. These madmen now ravage the countryside, kidnapping people to sacrifice them during their grim rituals, and all our efforts to track them down failed. Now a renegade moon woman revealed the location of their hideout. Let's strike them down before they disappear again. Ah, e aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de King Arthur Knight's Tale. Vamos fazer a missão aqui, o retorno do rei, missão de alto risco, cara. Cara, tô com medo de morrer, galera. Vamos salvar aqui, pra gente não se fuder. E vamos lá, mano, vamos fazer essa missão. Eu vou estar levando o Sir Kay, eu vou estar levando a Lady Jindraine, que tava se recuperando, mas já tá bem forte ela. Tristão e Lady Isolda, sua esposa. Vambora, galera. After Morgoth. GG. Vamos lá destruir esse culto de Pictos. Que tá assolando o lugar aí, sacrificando gente. Vambora. Tomara que não dê nada errado, tomara que a gente não morra. Ai. Eita porra. Only ask once, Caintigern. Do you deny conspiring with the Iron Man? Oh, have I been found out? No matter. I will stop this madness, whatever it takes. You talk about madness while betraying your own people to those who would hunt us down like wild beasts and kill us all. You are the mad one, woman. When did the Picts become cowards, begging the Formorians to save them from the glorious carnage of battle? Do you fear death, weakling? Soon you will be begging for it. Big words. Your tribesmen are not here to save you this time. Oh, it's not the Blood Crows who will kill you. Those bastards right behind you. Ô, louco! They will. Galera, muito obrigado por quem anda dando like e comentando nos vídeos, mano. Vocês estão me ajudando pra caramba, beleza? Vambora. I serve the Lord. Vamos dar aquela snipada aí. Putz, não vai matar. Não vai matar. Pera aí. I am here to serve. Eu não vou nem ficar invisível. Vambora. Morre aqui, meu amigo. Sinners shall bleed. Dá pra arrancar metade da vida desse cara, tá? Pera aí. Ready to fight. Esses inimigos, eles têm... zero de armadura, né? Toma. Uma espadada nas costas, filha da puta, tá? Ready to fight. Dá pra executar isso aqui? Não dá. Vamos bufar todo mundo? I am ready. Não dá pra bater. I am here to serve. Morreu. Maravilha, nas costas. Se fudeu. Eu não vou conseguir ficar inv, porque eu só tenho um pontinho. Custa dois. Your Highness? O certo é só a gente vir pra cá, né? Chuta esse cara? Vamos chutar. Pronto, demos um chutão nele. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá, pra perto desse arqueiro aqui. Nossa, quanto ponto o Tristão tem, cara. O Tristão tem muito ponto, cara. Vamos ficar aqui desse lado aqui, na moral. Esse quadradinho aqui. Andei pra caramba. Your Highness. Tá, eu tenho que... andar pra cá. Vamos congelar aquele cara ali na frente. Não quero que ele faça nada, não. Snipe. Caralho! Eu tinha me esquecido que essa habilidade de sniper, ela dava hit kill, mano. Se o cara... quer dizer, ela gasta todo o PA pra dar 25% de dano pra cada PA gasto. Eu achei que ela fosse arrancar pouca vida, mas ela deu HK no bicho. Puta que lá merda. Eles vão bater na mulher, olha. Coitada. Ah, bateu em mim, otário. Nossa, que porradão. Meu irmão, que porradão que você me deu. Attack. Toma. E vai embora daqui. I am ready. I am ready. Droga, não deu pra congelar o cara do jeito que eu queria.
Aí é sacanagem. I am ready. Aí é sacanagem. Awaiting your command. Sacanagem comigo, mano. Sacanagem comigo. Vamos vir pra cima. I am here to serve. Vamos bater. Pronto, ele tem menos PA agora. Sinners shall bleed. Pra cá. Vamos tacar veneno nele. Fogo nele. Pronto. Vai tomar muito dano ele, provavelmente. E vai dar menos dano na gente por causa do veneno. Desgraçado, arrombadinho. Eu não vou usar isso aqui porque eu vou sugar a vida de todo mundo e vou tirar a vida dos personagens aqui. Só passar, vai. Ele vai dar pouco dano, acredito eu. Deu pouco dano, se fudeu. Your Highness. Morreu. Eu perdi vida de bobeira. Vejo que chegamos na hora certa. Maybe. Maybe not. The awakening of the Fulmorian is at hand by now. If it happens, we are all undone. And there are an awful lot of mad picks between us and where we need to be. Aonde temos que ir? To the sacrificial circle in the depths of this cave. They gathered the blood of the butchered there to lure the Fulmorians to Avalon. Os Fomorianos, os deuses sombrios do seu povo. They are not gods, no matter what people say. They only take and never give, and their hunger won't be quenched until they have devoured the whole world. Raios. If you think Avalon is a miserable place now, wait until the Fomorians show up. O que seu povo espera conseguir recorrendo aos Fomorianos? They hope they'd rescue them from you, if only. But they are wrong. Então não há tempo a perder. Você tem algum plano? I was separated from my tribesmen. I'm afraid they'll be made to pay for my treachery. If we find them and save them, they could prove themselves useful. Parece uma boa ideia. But other than that, it's simple. Kill anything that moves, especially if it's not shaped like a human, and be quick about it. We don't have much time. Ok, vambora. Vambora, minha filha. Ela entrou no grupo. Esse é o caminho certo? Tipo, peraí. Tem outro caminho? Ah não, tá cheio de corpo no caminho, tem como passar não. Esse é o caminho certo, vambora. Cara, toda vez que tem esses precipícios aqui, galera, eu percebi que o jogo dá uma travada. Quanto mais tem o draw distance, o jogo dá uma travada. By Bala's rotting eye, I heard something. Nossa, beleza. Tamo fudido aqui. The Lord is my witness. Vamos snipar esse merda aqui. Não morreu. I am ready. Foda. Puta, não morreu, mano. Tá, vamos lá. I am here to serve. Armadilha aqui. Vamos proteger um lado com a armadilha, vai. Ficar invisível. The Lord is my witness. Tacar. Nossa, dá pra tacar uma bola de fogo em todo mundo aqui? Não, eu quero tacar ali atrás. Eu quero pegar todo mundo ali atrás. Mata esse aqui. Não adianta tacar uma bola de fogo e não matar ninguém, né? Tem isso também. Blessings. Eu tô invisível. Esse cara vai vir pra cima de mim. I am ready. Eu vou pra cima, mano. Melhor coisa que eu faço. Bate. Pronto, arranca a armadura do cara. Próximo turno, se eu tiver que matar alguém, eu vou só teleportar e pular. Teleportar não, né? Pular e matar alguém. I serve the Lord. I am ready. I serve the Lord. Eu não acho que alguém vai vir pra cima da gente, né? Só passar aqui, vai. Próximo turno eu buffo inspirar em todo mundo e a gente... Tem dois arqueiros lá que vão bater. Ai. Stay alive just a little longer. You are still standing.
Tá bom. Cadê a Isolda? Ready to fight. Ufa, o rapaz aqui. Your Highness? Dá aquela clivada bonita. Awaiting your command. Vem aqui. Vem aqui. Droga, não morreu. Blessings. Ready to fight. Não tem como usar nada aqui. Acho que eu vou ter que andar aqui. Your Highness? Eu meio que não tenho escolha. Dá pra dar outro cleave? Dá pra dar outro cleave, mano. Vamos dar outro cleave. Reduziu o cooldown do cleave, o buff da... The Lord is my witness. O buff da personagem aqui. Cara, vou tacar um meteoro. Aqui não vale a pena, dá dano. Acho que só dá dano e causa queima, né? Vamos jogar no os carinha lá na frente. Beleza, causou queima. Nossa, mas dá pouquíssimo dano essa mulher, hein? Porra, que mulher fraca. Your Highness. Essa mulher que veio ajudar a gente serve pra nada. Congela. Take them. Beleza, o da frente vai morrer, o de trás tá congelado. No mercy for the wicked. Fogo. Veneno. Pronto. Eu acho que esses caras vão tudo morrer, né? Vão vir pra cá com a Lady Jindrain e pronto. Só passa. Tem nem o que fazer aqui, mano. Eu não quero apanhar. Your Highness? Vamos tomar uma poção de vida. Pronto. Estão precisando. Putz, eu não usei... Ah, dane-se. Eu ia usar o Tristão pra correr, mas... Ah, merda! Ah, merda! Eu devia ter ficado invisível! Olha o dano! You are still standing. Olha o dano que o cara tomou! Olha a vida do cara! Awaiting your command. Caralho! Cara, como que eu vou fazer essa missão aqui agora? Your Highness? Ready to fight. Só tô fudido aqui. Awaiting your command. No mercy for the wicked. Cara, eu tô só fudido aqui, mano. Thou shall not kill, said the Lord. Cara, o Tristão tá com um de vida, mano. Um de vida. Is that a chest? This is my lucky day. Blood crows. You betrayed us and now you will pay with your lives. You dare accuse us with treachery. Mad with scum. Tonight will dine on the marrow from your bones. Betrayers deserve death. I approve of that plan. Blood grows, their flesh is yours. Take it. Okay. Vamos tacar fogo aqui. Não! Ah, mano, joguei fogo no lugar errado. I am ready. Mata esse arqueiro aqui. Eu tô fudido.
Eu só não tenho o que fazer aqui. I am ready. I am here to serve. No mercy for the wicked. Caramba, a flechada gastou todo o PA e não matou o cara. Isso é estranho. Era pra ter matado, né? Mas tudo bem. É, um ataque do Sir Kay matou, mas a flechada dela que era pra matar não matou, né? E gasta todo o PA. Awaiting your command. Awaiting your command. Vamos vir pra cá, mano. Pra gente poder ir pra cima deles no próximo turno e rezar pro Tristão não morrer também, né? Coitado. Vamos lá, eles vão atacar a tribo da mulher. Nossa, cara, esses arqueiros estão dando muito dano. Eu não me lembro desses arqueiros darem tanto dano assim. Ah, eles executaram o cara do martelão com mais... um dano extremo. Um dano extremamente alto. Tipo, não é normal isso. Vamos chutar você. Vai lá, filha da puta. Vem embora. I am ready. Vamos vir pra cá pra cima desses caras aqui. É o jeito que eu... Awaiting your command. Vejo. I serve the Lord. Pronto. Meio que não tem o que fazer. Awaiting your command. Nossa, mano. Você tá fudido, Tristão. Vamos botar Jean Drain aqui na frente. Senão o Tristão vai tomar, tipo, uma porrada e vai morrer. Tá com choque nesse cara aqui pra ele não andar. Eu acho que ele não vai andar, não. Mas fazer o quê? Vamos botar a Lady Solda bem aqui pra ela bater caso esse cara ande. E vamos passar. O fogo acabou. Sério que você... Beleza, tem que salvar a tribo da mulher. Vamos vir aqui. Dá um cleave aqui nos dois, vai pegar. Um vai morrer. I am ready. Um vai morrer pro sangramento. O outro... I am here to serve. O outro não, né? O outro morreu pra porrada. Awaiting your command. I am ready. Fogo. Veneno. Taca tudo nele. Awaiting your command. Pula aqui pra bater. Mata. Cara. Se eu sugasse vida desses carinhas aqui. Pronto. Suguei vida dos amiguinhos aqui. No mercy for the wicked. Mano. Mano do céu. Ai. Vamos só passar, né? Vai acabar. Acabou. Pronto, salvei dois carinhas da tribo da mulher. Kanchagan, what's this? Are you in a league with the Iron Men? It was the only way. With Grand Shaman Uradek trying to summon the Fomorians into this world. The Fomorians? Impossible. Not even your deck is crazy enough to... Don't delude yourself. What other folk would be pleased by this tasteless butchery? By the gods. The Fomorians are heading here? No, no, no! I have to get out of this wretched cave! Craven bastards. Come back at once and hear me out. Bem, ao menos eles deixaram as próprias coisas para trás. Of course. The only thing that matters.
remains. Feel free to loot our treasures like you always do. Unbelievable. Beleza, vambora. This may serve a higher purpose. Troféu. Enche a vida ou armadura? Vamos encher a vida de geral? Encher a vida porque a armadura a gente pode encher com poção. Time to get up, lads. Quer dizer, não encher com poção, né? Dá pra meio que encher a armadura com combate. Interesting. Tesouro bem aqui. A just reward. Esse caminho a gente já veio. Cara, a gente tem que tomar cuidado nas próximas lutas. I see a shrine. O que esse santuário faz? Ah, ele dava debuff de vulnerabilidade. The Lord giveth. Tá, não é pra cá. Pra cá pro meio. Tadinho do Tristão, galera. O Tristão tá quase morto, coitado. Leave the girl for last. Ah lá, mano, vamos impedir o ritual. They are about to kill those captives. We have to stop them. Essa é a nova. Por que a preocupação com o destino de camponeses cristãos agora? Not really. But any blood spilled in this cave feeds the Fomorians, and we don't want that, do we? Certo, vamos ter cuidado. Bora lá. Vamos salvar as pessoas. Ready to fight. Mata. Andar não gasta ponto, se eu não me engano. I am here to serve. I am here to serve. A sério, mano. Acabou os pontos, beleza. Vamos vir aqui pra trás. Vamos deixar o Tristão bem safe aqui atrás. Vamos trazer o Sir Kay pra cá. Atacar a gente não vai conseguir. Atacar é meio que impossível. Vamos tacar fogo nesse cara. Tacar veneno. Pelo menos isso a gente consegue. Vamos congelar esse cara aqui. Pronto. Só vão ter dois inimigos pra enfrentar a gente. Tomás. Vamos dar choque no chefão. Pronto, o choque vai reduzir a chance dele fazer alguma coisa. Não vai fazer nada. Cara, esse cara vai apanhar. Vamos buffar ele. Ou eles vão focar os humanos, os sacrifícios. Curou o cara. Deu raiva. Vai bater em mim. Era óbvio. Vamos clivar aqui, peraí. I am here to serve. Vamos buffar ele. Your Highness. Cliva. Um vai morrer pro sangue e pra toda a merda que tá nele. Aquele ali eu empurrei. Vamos lá. Blessings. O chefe não vai morrer, cara. Por pouco ele não vai morrer. Vamos fogo. Fogo vai matar? Não vai matar, cara. I am ready. Ah, que raiva, mano. Sinners shall bleed. Tá, vamos vir pra cá com a Lady. E solda. Cara, não tem muito o que fazer aqui, não. Your Highness. O ataque dele dá muito dano. Dano de arma, 14 e 21. Eu não queria tomar uma porrada nas costas aqui. Ready to fight. Vamos vir pra cá?
Tomara que ele não venha na Lady Isolda, né? Coitada. Vamos vir pra cá. Talvez ele vá nela, nunca se sabe. Vamos ficar aqui mesmo. Vou mandar. Na real, vou mandar. Ah, merda. Eu não queria ter perdido vida, vai. Mas vou mandar porque o outro vai ter que andar também pra sacar a gente. Não mata ela, não. Não mata ela, não. Nossa, metade da vida. Tá, beleza. Seguinte. I am here to serve. Vou bater e vou congelar. Bate. Congela. I am here to serve. Vamos vir pra cá pras costas do desgraçado. Morre. Caralho. Blessings. Fogo. Veneno. Your Highness? Porradão na cabeça, morreu. Dano dobrado, otário. Salvamos todo mundo. We owe you our lives. É, esse era o caminho certinho. Mas vamos vir por aqui. Chest ahead. Baú. This is my lucky day. Cara. Esse é o caminho certo mesmo? Acho que esse é o caminho certinho. Não tem meio que um caminho alternativo a essa missão. Eu acho que essa missão é uma missão que só tem um caminho pra gente fazer. Deve ser uma missão de chefão mesmo. Oh, yes. Can you feel that? The chill in your bones. The cold on your skin. Our sacrifices were not left unanswered. He is approaching. The blood we shed has thinned the veil enough for him to break through. The Nether King will come to deliver us from our enemies. Okay. All right. Time to end this lunacy. Caralho, ela matou todo mundo. What's happening? No. Don't leave us, my king. Don't leave. All our efforts were in vain. This is impossible. We must have been betrayed. É claro que foram traídos. You fools, I told you to kill her. Now she's ruined everything. Death unto her. Como a gente vai fazer isso aqui? Dá pra se esconder aqui? Dá pra se esconder aqui. Vamos esconder aqui. Cara, não dá pra ir lá, não. Ah, não dá pra ir lá, não, galera. Se esconde aqui. Joga trap aqui. Joga trap aqui. Arqueiro. Tá. Vamos vir pra cá e rezar pros arqueiros não revelarem a gente. Pra cá. Falei de solda. Puta que pariu, olha, não pega. Lady Solda vai tomar uma flechada na cara, mano. Tá, vamos vir pra cá, mano. A gente tá meio que fudido. A gente não tá bem, não. Ai, cara. Vamos vir pra cá, bem reto pra cá. Eles têm que vir pra cima, os inimigos. Senão a gente tá fudido. Porra, não dá pra jogar raio, não dá pra jogar nada. Aí é foda, mano. Tá, vamos vir pra cá com a bruxa. Fogo naquele cara ali. Esses arqueiros vão comer o nosso rabo. Eu já tô até vendo, mano. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Não dá... Não... Ah... É muito dano, cara. É um dano muito alto. I am ready. Os arqueiros têm um dano muito, muito ridículo. Como é que se sobrevive a isso? Blessings. Eu tenho que ir lá pra cima, matar todo mundo. I am here to serve.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não dá pra atacar de novo, cara. Não dá pra atacar de novo. I serve the Lord. Vamos lá. Stay alive, just a little longer. Nossa senhora, cara. O dano que a gente tomou. Olha isso, cara. Eles têm simplesmente vida demais. Awaiting your command. Sinners shall bleed. Awaiting your command. Tá, matamos os dois arqueiros aqui do fundo. Cara, não sobrou ponto pra fazer nada. Ready to fight. Não sobrou ponto pra nada. I am ready. Não sobrou ponto pra nada, não sobrou ponto pra nada. Dá pra congelar o chefão? Puta merda, não dá pra congelar o chefão. Acho que aqui dá pra congelar ele, não é possível. Tá. Pronto, congelamos o xamã. Deixa ele congelado. Down with the violence. Fogo. O fogo pega em quem tá atrás, isso é bom. Tá de 6 a 14, eu acho que esse cara tá morto. Eu acho que esse cara tá morto, é o que eu acho. Taca fogo nesses caras aqui. I am here to serve. Vamos bater nesse cara que tá congelado aqui. Pronto, vai morrer pro sangramento, acredito eu. Por favor, morre pro sangramento. Aquele grandão ali vai vir correndo pra cima da gente. Não, Tristão, não! Eu esqueci de andar. Eu esqueci de andar com o Tristão. Ah, meu Deus. Eu... I am still breathing. Nossa senhora. I am ready. Sobrou ponto ainda, não sei como. Eu esqueci de andar com o personagem. I serve the Lord. Aquele cara lá vai morrer, mano. 6 a 14, fogo. I am ready. I am ready. Ready to fight. Vamos pular pra cá. Não foi tão ruim assim. Não foi tão ruim. Pensei que eu fosse morrer, mas não foi tão ruim assim, não. Vamos vir pra cá, pra trás, a Lady Isolda. Só passar. Ah. O fogo não vai dar dano máximo. Oh, quase. Ah, meu Deus do céu. This is where I perish. Beleza. You are still standing. Ah, eu tô machucado porque o jogo é muito cruel comigo. Vou chutar, vai embora. Pronto, o sangramento vai acabar com você, seu otário. Sinners shall bleed. Vamos vir aqui com a nossa personagem forte. Xamã ou guerreirão? Guerreirão ou xamã? Nossa, o cajado não dá dano, mano. Your Highness? O cajado dela só não dá dano nenhum. Ready to
ready to fight. Se eu vier por aqui, eu ganho mais pontos? Não. Vim por aqui. Esse cara tem que morrer. Awaiting your command. I am here to serve. Defend yourself. Tá, esse cara apanhou o suficiente. Acredito que ele vai. I am ready. Awaiting your command. Vou mandar pra cá, na moral. Esse cara, eu acredito que ele não consegue bater no. Ready to fight. No Sir Kay. É uma teoria minha. Eu até bufei o Sir Kay pra ele poder andar. Mano! Caraca! Que porradão, cara! Esse cara tem que morrer. I am here to serve. Não, tá morto. Ready to fight. Cara, eu odeio esses inimigos. Só desafio. Qualquer lógica do jogo. Awaiting your command. Meu do céu, não consigo bater. Eu acho que eu vou só ir embora pra cá, mano. Vim pra cá, pra trás, e vou ficar escondido aqui. Tomara que o Tristão não tome porrada desse cara, porque senão ele tá fudido. Your Highness. Tá bom, vim pra cá com a Lady Solda. Entreino e vira pra cá. É isso. Tem que fazer não, galera. Ó, o cara se curou, mano. Que otário. Awaiting your command. Vamos lá, não vou nem ficar invisível, só toma, mano. Awaiting your command. For Camelot. Attack. I serve the Lord. Toma. Caramba, cara. By the gods. What a mess. Certo, agora você tem que explicar o que aconteceu aqui. That thing you saw was King Bress. Hey, Bress. Nunca ouvi falar dele. He is one of the most powerful Fomorian of all, second only to Baelor himself. Had he managed to break through, no one in this cave would be alive now. I can't believe that idiot. Tried to summon Bress himself. Tudo bem, nós o detivemos, não foi? For now. But I'm worried this is not the end. Ô, louco! Caramba, mano! Caramba, conseguimos fazer a missão. Meu Deus do céu. Mano, que missão difícil, galera. Que missão foda, mano. Resting is over. Por que que o jogo deixa a gente descansar na fogueira? The Lord giveth. Se a missão já acabou. Vamos ver se tem mais coisa pra cá. Se tiver mais coisa pra cá, a gente faz. Caramba, essa missão foi difícil, hein? Por isso que a missão tava dizendo que o risco era alto. Ah, olha lá. Careful. This is a guard post. We should take them down fast before the patrol comes back. Está com medo de uma pequena peleja, feiticeira? Watch your words, knight. I've killed men for less. Ô, louco. Tá, vamos lá. Tem que matar esses inimigos antes da patrulha chegar, né? Your Highness. Beleza, matei a xamã, que era a maga deles. Ready to fight. Matar você. Fogo. Blessings.
Flechada. Flechada. Beleza, matei dois. Your Highness? Tá indo bem, mano. Tamo indo bem, carai. Tamo indo bem, porra. Porra. Tá, vamos lá. Tomara que o Tristão não morra, coitado. Tristão. Tomara que você não morra, meu caro. Tomara que ninguém vá pra cima de você, senão você tá... Opa, pera aí. Eles vão vir pra cima dele. Deixa eu vir pra cá. Agora que eu me lembrei, eu fiz o fogo ali, né? Vamos passar. A gente tem que derrotar eles antes dos reforços chegarem. Ai! Ai! Your Highness. Upa todo mundo. Congela. Nossa, eu adoro a Lady Solda. Ela é muito boa. Ready to fight. Tô... Ah, mano, se andar aqui revela. Olha que sacanagem, galera. Tá bom. Andar aqui revela, tá bom. Pronto, morre já, otário. Aí, ó. Cusão, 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 cusão. Blessings. Hit kill. Ah, morreu. Conseguimos. Thou shall not kill, said the Lord. Olha, é isso, galera. Fizemos a missão. O retorno do rei. Referência a Senhor dos Anéis, né? Cara, foi difícil igual a última batalha do Senhor dos Anéis. Vamos concluir aqui. É, fomos vitoriosos aqui. Isso aqui é bom, essa coroa pra campeão. Muito boa pro Sir Kay. Esse anel não sei se eu vou usar. Essa armadura é muito boa. Esquiva-se do primeiro ataque sofrido a cada encontro. Menos 5 de dano sofrido à distância. Isso aqui é de atirador. Isso aqui é bom, mano. Conseguimos, galera. Retorno de herói. A gente fez o Merlin numa missão, né? Vídeo passado. Merlin retornou à corte com ótimas notícias. Depois de comungar com os dragões ancestrais por meio de um altar de osso. E por fim, após horas de bajulação e silêncio solidários, os espíritos dos dragões retornaram ao seu sono desprovido de sonhos. Os druidas ficaram satisfeitos, quase agradecidos. Uma mudança bem-vinda em relação à atitude. Ok, mano. Beleza. Os druidas são nossos amigos. Merlin ganhou lealdade XP. Ah lá, Merlin até upou de nível. Bom, Mordred tá recuperado, Percival tá recuperado, a Lady Guinevere tá recuperada. Tristão, meu caro. Meu amigo Tristão. Todo fudido. Vai fazer recuperação rápida, porque senão fudeu. Senão não tem o que fazer. A Lady Isolda vai pra catedral. O Sir Kay vai pra catedral também. Não tem o que fazer. E é isso, mano. Tem mais algum evento aqui? Ah, o Sangerant retornou. Não conseguiu selar o portal para o outro mundo com o ritual, então não podemos livrar dos soldados romanos perdidos. Caramba! Coitado, mano. Perdeu lealdade. Será que é porque ele não é mago? Porque por ele não ser um mago, aí ele fracassou? Bom, mesmo assim, a lealdade dele tá lá em cima porque ele é justo e tem fé antiga. Bom, galera, muito obrigado por terem assistido. Tem mais um evento aqui. Fricções religiosas. Até pouco tempo, Kingston era um porto seguro para todas as fés, talvez porque todos estivessem ocupados com a mera sobrevivência de Avalon. Agora tudo parece virar disputa de fanatismo religioso. Os cristãos exigem que Páscoa seja celebrada, enquanto os fiéis da fé antiga querem dar uma festa do solstício de primavera. No mesmo dia, claro. O irônico é que a passagem da estação de trajetória de lua das estrelas contra a lógica humana em Avalon, o preboste de Kingston exige que Sir Mordred escolha um lado. Cara... Solstício de primavera, mano. Foda-se, fé antiga. Eu tô quase liberando a Lady Morgana, galera. Bom, eu vou encerrar por aqui, mano. Muito obrigado por terem assistido, meus caros inscritos. E até o próximo vídeo. Falou!